Relaxou, Irão? Irão disse que agora vai trabalhar mais uns 5 dias sem parar. Agora deu uma acalmada nos nervos, pá. Tu é doido, não sei. Aí é outra coisa. Então é isso aí, galera. Começando mais um vídeo aqui do canal aí, ó. Irãozão. Deu até um relaxante agora. Olha aí, ó. As caixas de médico como é que tá ficando aí, ó. Caixa de grava, vamos ver como é que ficou aqui. Aí, ó. As outras aqui, ó. Vamos botar aqui em cima do reboque agora pra ver como é que vai ficar. Ficou bonito, viu? Tu é doido. Então é isso aí. Você que não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreve. Já deixa seu médio like aí dessa força pro canal crescer, beleza? Vamos lá, vamos jogar aqui em cima agora do reboque pra ver como é que vai ficar. E o velho fazendo zoada como sempre. Desse jeito o serviço não anda não, moço. Eu comprei a vaga, passei, cheguei na frente, entendeu? Aí, ó. Aí tá passando o serviço aqui na frente aqui, é complicado, viu? Tu é doido. Olha, já tem esse aqui fazendo. Esse aqui é do Guilherme aí, ó. Fala pra ele que a surpresa vai estar aí. Olha, aqui tem um negocinho aqui guardado aqui, eu não sei o que que é, mas... E aí o paredão aí, ó. O Wilson tem que ser igual salão de cabelo, entendeu? Salão de cabelo. Quem chegou tá na vez, meu jovem. Eu cheguei, tô na frente de todo mundo. Isaías, aí os caras ficam pra frente. Você tá me devendo 5 mil, Isaías. Você não deu nem entrada do som, porra. Ai, ai. Só na palavra, porra. Olha, meu Deus do Cadê céu. o pagamento? Cadê as modinhas que trouxe as moedas? Olha aqui. As massas Alguém de tá ali, ó. pizza. Alguém tá ali, ó. Galera, das encomendas. Olha o paredão. Tá de pé, hein? Ali vai ser o letreiro, os Twitter, os par LED. Olha. Aqui atrás eu acho que terminou de tarde. A gente vai fazer o painel de módulo agora à tarde. Painel de módulo. E a caixa de gráfico que vai bem aqui, ó. E aqui não vai não, menino. Desse jeito não vai não. Já paguei adiantado para ter a vez. E aí, galera, o que você acha? Dependendo só de você, meu patrão, para liberar o QSJ. De mim? Você fica se trancando aí. Trazer as ferragens aí, o serralheiro já tá aí no ponto. Fala pra ele do caderno de 40 matérias. Tem um caderninho de 40 matérias aqui, nós tá só anotando. Todo dia tem um valorzinho. Usei. Vai cair o resto dos cabelos todinho na hora da somatória total. Usei 10 parafusos aí, tá lá. 10 parafusos hoje. Já foi 5 caixas de parafuso aí já. Tu é doido? Olha a erosão aí. Olha o girafão aí, girafão agora vai aqui. Virou pizzaiolo agora, foi? Tem a minha comissão, pô. Começou. Não, Eita. aqui pra tu. É o bichão aí, ó. Não sei não, mas deu uma manutenção. Rapaz. É o quê? Caixas Nicola. Média de grava é Nicola, viu? Ó. Dá uns 38 mais ou menos. A de grava dá 80 e pouco de fundura. Rapaz, tu é doido. Aqui em cima vai ficar a caixa de grava. Do sub. Tem mais massa aí pra vender? Agora tem não. Dentro do velho, moço. O velho pegou 10 massas ali, ó. O velho vai comer 10 massas de uma vez, não. Pega 5 da do velho. Minha caixa de ferramenta da mágica também tá. Pega 5 da do velho. Aí o meu trago mais 5 pra ele, moço. Não, pode trazer um. Traz o quê? Traz 10? Então traz 5, 10 para vocês dois. 5 pra... Eita, mano. Eu trago 5 amanhã. 10, deixa eu ver. 10. Cadê a chave que mexe com esse parafuso? 5 pra mim também. Olha. Fechou, né? 10, eu não mesmo. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Hein, girafão? A madeira do porta-moto dizendo o Wilson que é essa aqui, ó. Já tá toda cortada aí, ó. Dizendo ele que hoje de tarde monta. Mas eu passei aqui outro meio-dia, falou que ontem de tarde também montava também. Hoje é a mesma conversa.
Eita! Tem uma caixinha aí também que eu botei lá no Instagram lá, então você que tá seguindo o Instagram lá, som de qualidade, segue lá. Eles estavam fazendo uma caixinha que eu nem botei no vídeo, ó. Uma caixinha de cerveja. Olha. Aonde? Não, não veio não, essa daí. Você tem que comprar outra maleta. Tem esse bobo aqui também que o Galego pegou pra reformar aí, ó. Tá ajeitando. Galego Audio Parts. Eita. Então é isso aí, ó. O paredão tá de pé. Oi. Falaram aí que pra o trem da rápida aí, o cara tinha que patrocinar um churrasco. Churrasco? Não, mas... Galera, não foi o negócio do churrasco? Que tiver um churrasco, esse porta-moto sai de hoje pra amanhã. Vai, me tá precisando aí. Pode ser até de frango, linguiça. O importante é a presa. Sabe? Deus quando? Já assistiu aquele filme Tropa de Elite? Que o cara abre na gaveta assim, faça-me rir, que eu falei, você sorri também? Eita! Sábado nós vamos fazer um churrasquinho aí. Chegando o paredão, já tá tocando. Tudo ganhado, tá toda o meu celular vibra. Eu falo, que é isso? O nome da canção é Só Mais Um Beijo. Que dá só mais um beijo. Conta da minha vida para esse é cantor falando de amor. Bebê show. E vem com Zé Cantor. Então galera, é isso aí. Ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade BSB. E se você não é inscrito, já aproveita e já se inscreve. Já deixa seu médio like aí, dessa força pro canal crescer, beleza? E se você não tem um link do nosso pendrive Som de Qualidade, aqui na descrição do vídeo tem um link que você vai falar comigo direto no WhatsApp, que eu vou te mandar o link completamente grátis. E acompanha a série do Paredão, que a gente já comprou um bocado de coisa, né? Por enquanto agora o Wilson tá fazendo agora a caixa do Guilherme. E tá fazendo umas caixinhas lá, umas caixinhas residenciais, como vocês viram aí no vídeo, entendeu? Aí vamos, por enquanto, vamos acompanhando o andamento dos projetos dos outros, pra sair o nosso, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!